7h53, 7h54 virando agora. Voltamos aqui no Folha no Ar, primeira edição, com nosso papo com a subsecretária de Fazenda, de Receita, da Secretaria de Fazenda do município, a Lívia Cavalcante. Temos também o João Dias, diretor de fiscalização. Daqui a pouquinho o João Dias vai falar, porque ele até agora não falou, e a gente fala, né? O cara que é responsável por falar, ó, tem que fiscalizar, tem que cobrar e tal. A gente vai falar sobre essa questão de como fazer aumentar a arrecadação própria, mas no momento de chegar também. Exatamente. Falar sobre esse assunto. A gente deixou uma pergunta no bloco anterior, que é de tentar ali, a possibilidade de explicar de forma resumida, para quem não tem noção com relação a base de cálculo de imposto, o que leva a um determinado bairro ter um valor de IPTU mais alto do que o outro, quais são os atenuantes aí, ou nesse caso seriam nem atenuantes, né? Seriam os agravantes para que um seja mais caro do que o outro, quais seriam os casos? Qual seria a fórmula, na verdade? No próprio carnê de IPTU, na primeira página, você tem o espelho do imóvel, né? Que aí é o boletim cadastral do imóvel. Uhum. Ali acaba sendo bem intuitivo, porque você acaba vendo os fatores que tem. Por exemplo, determinado bairro, você tem um fator isonera ou desonera. Você tem um fator de apreciação ou depreciação. Dependendo, você tem um terreno. Se esse terreno que você tem na rua, ele está murado, o seu IPTU diminui. Se ele não está murado, ele aumenta um pouquinho. Ele tem um fator 1. Quando você coloca o muro, que você está beneficiando toda a sociedade, você tem um fator depreciativo daquele valor. Então, você desonera o valor do seu imposto. Dependendo do tipo da construção, aí você entra na questão do terreno. Se é um terreno de esquina, por exemplo, ele é mais valorizado. Se é um terreno que tem uma frente, tem uma entrada ou duas entradas, ele onera ou desonera também. E da mesma maneira que a construção. O tipo da construção. É uma construção no padrão alto, no padrão baixo? Qual o tipo de acabamento do imóvel? Então você acaba vendo pelo próprio boletim cadastral do imóvel quais são os fatores de apreciação e depreciação. Então ele é bem intuitivo, você vê que... Não, se a minha casa ela tem um acabamento melhor, ela vai ser mais cara. Se ela está com acabamento ainda na pintura, no tijolo ou sem acabamento, vai desonerar o valor do IPTU. Uhum. Eu tenho uma pergunta aqui do nosso, um ouvinte assíduo nosso, que é o Maurício Furel Batista. Ele perguntando quais os documentos necessários em caso de falecimento dos pais. Como é possível a negociação de dívida do IPTU? Como que os herdeiros fazem isso? Normalmente ele vai. É provável que ele tenha um inventário, né? E ele sendo inventariante, ele é a pessoa legalmente que vai representar aquele imóvel ali, perante a fazenda pública. Caso, vamos lá, em uma situação, você quer pagar a dívida, não tem um inventário aberto, você também tem a opção de levar algum documento. Que caracteriza que você está em uso do imóvel, que você tem a posse do imóvel, uma conta de luz, por exemplo, em seu nome, e você assina um termo de posse, onde você se responsabiliza por aquele parcelamento ali. Uhum. Então tem jeito de ser feito o parcelamento, sim. Você falou do muro, e isso é uma coisa que a gente tem visto muito, né? Voltando, quando nós falamos daqueles terrenos abandonados, que a família abandona, isso, além de tudo, é um risco. Até por uma questão de saúde pública, porque eles abandonam, não cuidam, não cortam o mato, aquilo cresce, vira uma infestação de ratos e de uma série de coisas e prejudica toda uma vizinhança. E gera multa, né? E gera multa. Aí já é uma outra secretaria que atua, mas... Já vai uma coisa sobre outra, depois para desenrolar isso. Que é uma forma de desestimular esse tipo de abandono ou de atitude, né? A multa, assim, não tem um mero caráter punitivo, mas tem um caráter educativo também, né? Que você beneficia toda a população em volta. Uhum. A gente fala muito sobre IPTU, que acho que é uma coisa muito mais comum a todo contribuinte. Mas quando se fala de arrecadação municipal, são outros impostos envolvidos. Né? Quais são esses impostos e quais são as medidas que a prefeitura está adotando para tentar melhorar a arrecadação neles? A gente tem os tributos municipais, né, que são os impostos e as taxas. Tem várias taxas municipais e os três tributos municipais são o IPTU, ISS e ITBI. O ITBI, como normalmente é pago no ato da transmissão, você não tem dívida em relação a ele. Então, as negociações são sempre em cima de IPTU ou ISS, e se tratando de impostos. Agora, ISS é o Imposto Sobre Serviço. Uhum. Né? Para quem não entende da área, o que é esse ISS e qual é a arrecadação média que o município tem com relação a isso? O que acontece? O ISS, ele é sobre a prestação de serviço. Existe uma lista
na Lei Complementar 116, que é uma lei federal, que cita todos os tipos de serviços que sofrem incidência desse imposto. É, a arrecadação média nossa, João, dá uma olhada aí no nosso relatório que a gente diz, a arrecadação média anual, veio da nossa projeção de 2019. Bom, a projeção nossa para fechar o ano de 2019 é uma arrecadação de 87 milhões de ISS. Tá? É o imposto mais expressivo monetariamente municipal. É o de maior arrecadação. Da arrecadação própria é o maior deles. Em primeiro lugar, o ISS, depois o IPTU e, em seguida, o ITBI, em termos de expressividade de arrecadação. O ITBI é na transferência. Transferência onerosa de bens imóveis. Entendi. O ITBI ele fica em torno de 2% da transação, não é isso? É, a alíquota dele é de 2% e incide sobre o valor venal do imóvel, o valor de venda que poderia ser praticado no ato do negócio. Agora, vocês estão no governo desde o início, desde 2017. Essa linha, se a gente for fazer uma linha do tempo da arrecadação, aí, sobretudo de ISS, acho que aí o João também pode participar um pouco dessa conversa. Isso vem evoluindo? Existe uma fiscalização para que o município possa arrecadar mais esse tipo de imposto? Como que tá acontecendo de 2017 para cá? Como que vocês encontraram e qual o panorama atual? Arnaldo, a gente desde o começo, a gente tem tido muito cuidado em fazer um trabalho sério, justo e efetivo e cumprir com as obrigações. Então, o que vem acontecendo de 2017 para cá? A gente vem fazendo um trabalho que a gente tem conseguido o aumento da arrecadação municipal. De 2017 até a projeção que a gente faz de 2019, a gente tende uma arrecadação, de aumento de arrecadação municipal, da ordem de 40%, 40% a 50%, sem aumento de tributo. Isso é uma coisa assim, que a gente comemora. Tá? Porque a gente não aumentou tributo, não aumentou alíquota, não fez aumento de nada, mas com o trabalho efetivo da Subsecretaria de Receita, da Diretoria de Fiscalização, a gente conseguiu esse resultado, que a gente tem como muito positivo. Um aumento médio de 40% a 50% da arrecadação própria, do trabalho efetivo do governo. Porém, a gente tem que ressaltar que, ainda assim, isso não é uma questão, como você estava falando no início do programa, que resolve o problema do município. Como eu estava falando, a arrecadação municipal, né, desses tributos que eu citei, ela corresponde a em torno de 12% do orçamento total do município. Então, assim, mesmo que a gente trabalhe muito, né, que a gente tenha tido esse aumento expressivo da arrecadação própria municipal, ainda assim, a gente fica muito aquém do orçamento total. Mas ajuda, como você falou no início do programa, ajuda. Na verdade, quem falou foi o prefeito, só reproduzi quando ele falou com relação à questão foi da sessão onerosa, né? Exatamente. Que ajuda, mas não resolve. E num momento como esse de instabilidade, sobretudo com a perda da maior fonte de receita do município de Royalties, esse trabalho de ajustar as contas internas se torna ainda mais importante. Sim, o que acontece? O Leonardo, o secretário de Fazenda, ele tem um trabalho muito técnico. E também, desde o começo, a gente teve uma preocupação da Secretaria de Fazenda não ser só um instrumento arrecadador, como a gente tem visto assim, que historicamente foi. Né? Então, ele sempre também teve muito esse cuidado de tomar a parte da receita como uma parte muito importante também da Secretaria de Fazenda, e não só a parte pagadora. Então, assim, a gente dentro do que a gente tem de ferramenta, o Leonardo permitiu que a gente investisse muito nisso e fizesse um trabalho técnico sobre a arrecadação municipal. Existem algumas contestações, quase que não saem, inclusive de ouvintes aqui no nosso live no Facebook, porque, por exemplo, sobre a aplicação desses impostos. Sei que não é a área de vocês, mas quem paga imposto quer ter retorno. Né? Uhum. Existe algum tipo de reclamação? Vocês que acabam lidando muito com o público com relação a isso, dando entrevista, existe muita reclamação? Aqui, por exemplo, tem uma pessoa dizendo que é o Renato Carvalho de Oliveira, que é impressionante o descaso do governo municipal com as ruas de Campos, apesar da cobrança de imposto. É exatamente para isso? O imposto que é cobrado é para refletir diretamente em questões de obras, de manutenção de vias? Tecnicamente falando, vamos lá, todo imposto, seja ele municipal, estadual ou federal, ele tem uma característica própria que é de não vinculação. Eu acho que isso é um pouco técnico, mas ele é chamado imposto não vinculado. Essa receita ela não é vinculada
a um serviço diretamente falando, diferentemente das taxas. As taxas têm uma característica, é chamado um tributo vinculado, porque aquela arrecadação da taxa ela é ligada diretamente ao serviço que ela se propõe a prestar. E taxa diferente... de iluminação... esse valor de arrecadação pública. Vai para esse trabalho. Taxa de limpeza pública vai, gasta com isso. Isso tecnicamente falando. A parte de impostos, como a gente falou, ITBI, ISS, IPTU, assim como todos os outros impostos, sejam eles estaduais ou da União, imposto de renda, IPVA, IPI, IOF, todos os outros, eles não têm uma arrecadação vinculada. Você não fala assim, eu arrecadei esse imposto para pagar isso. Inclusive, nem pode, constitucionalmente falando, isso é vedado. Agora, essa questão do imposto, por exemplo, o ISS, ele é totalmente municipal, ou esse imposto sobe e depois redistribui, tem algum tipo de... O ICMS que é assim, né? Que é um imposto que vai, depois tem uma alíquota que volta para o município. Funciona assim mesmo? Você tem três esferas, né? E você tem a arrecadação própria municipal, no caso, o município não tem ninguém abaixo para distribuir. Uhum. O que acontece, constitucionalmente falando também, que você tem a repartição tributária. Então, você tem todas as regras de repartição desse tributo, que, por exemplo, o imposto de renda tem a repartição para os estados e tem as repartições para o município. O ITR também, a arrecadação do ITR, 50% vem para o município. Na mesma questão da parte estadual, também tem a repartição do ICMS, do IOF, do IPVA, também tem partes que vem para o município. Tanto é que a gente tem uma arrecadação tributária municipal, né? A arrecadação tributária, que a gente chama, tem a arrecadação dos tributos. E disso é dividido. Você tem a arrecadação própria, que é o trabalho efetivo que a gente faz, e você tem a arrecadação que a gente chama da repartição tributária prevista constitucionalmente em relação aos outros tributos das outras esferas. Eu vou voltar um pouquinho a falar sobre mas isso. Mas o ISS não reparte. Não reparte, já fica direto já, no município. Já, até o trabalho, né, do próprio município, de cobrança, lançamento, fiscalização, é todo no município. Certo. Eu vou voltar um pouquinho à questão de planta genérica de valores, voltando ao exemplo que eu dei lá de São João. Quando aconteceu a revisão, foram usados até drones para fiscalizar os terrenos, as construções, porque, como eu falei, estava sem atualização desde a década de 70, um bom período. Né? E, como eu disse, chegou a 1000% de aumento em alguns casos. Aqui em Campos, essa fiscalização para você controlar o valor do imposto, como que isso funciona? Já está equiparado ou é um processo constante? Como que é? Esse é um processo constante, ele não para nunca, porque a Constituição Civil está trabalhando, você tem loteamentos novos, isso é todo dia. A gente teve um georreferenciamento feito, se eu não me engano, em 2015 ou 2016, né, onde foram verificadas essas áreas. Então, assim, a gente tem uma construção dessa planta municipal feita, e isso a gente atualiza todo dia. Você tem lançamento novo, você tem fiscalização, você tem construção, tem entrada de obra, isso é diário, e essa atualização ela vai sendo feita. Uhum. Eu antes de ir para o intervalo, eu queria te perguntar, tem duas perguntas para colocar. Uma você pode responder agora e a outra pode deixar para depois do intervalo. A MEI, o microempreendedor individual. Uhum. Eu ouvi li uma matéria e ouvi comentários sobre os benefícios e malefícios das MEIs. Primeiro, foi muito bom porque muita gente que perdeu seus empregos passaram a inovar, a criar alguma coisa, a empreender alguma coisa. Então, sai da... da informalidade e passa a contribuir. E, por outro lado, as pessoas passaram a usar essas MEIs, muitos para sonegar impostos, né? Quando, na verdade, deveria ter outro tipo de empresa e não MEI. Aí sonega, não dá nota disso, não dá nota daquilo, e muita gente tem inadimplência dos impostos, que não são grandes e são fixos. No caso da MEI, não é percentual em cima do que você dá de nota fiscal. É um fixo por mês. Isso eu queria que você respondesse agora. O que foi bom para o município? Estou pegando você de jeito, mas o que foi bom para o município? As MEIs, porque todo mundo agora tem MEI. E é importante, eu acho legal ter. Mas vamos lá, socialmente falando, eu acho muito bom que as pessoas saiam da formalidade. Em termos de arrecadação para o município,
não tem exatamente um valor, não é benéfico. Mas, como eu te falei, a questão da arrecadação municipal, o trabalho de fiscalização da própria Receita, assim como a característica de alguns impostos, não é meramente arrecadador, entendeu? Uhum. Existe um fator social também na tributação muito importante se falar. Então, assim, você tem tributos que a gente chama de fiscais, que têm a característica arrecadadora, e você tem tributos extrafiscais, que o objetivo é exatamente arrumar algumas situações de mercado. Então, a MEI, assim, se você falar em números e arrecadação para o município, não tem um resultado positivo. Em compensação, socialmente, isso é muito importante. Então, assim, nesse meio do caminho, é extremamente válido. Uhum. Né? Da mesma maneira que você tem... o IPI, por exemplo, que é um tributo federal, ele é de acordo com a característica do produto. Então, você onera mais de acordo com a essencialidade. Uhum. Então, você trabalha a extrafiscalidade do tributo, que também é um outro tema muito técnico. Assim. E eu acabo meio comparando isso com o MEI. Não uhum. tem o foco arrecadador, mas o foco social, ele supre essa diferença. É muito mais importante a questão social do que a questão da entrada de recursos públicos nesse caso. Então, deixa para o próximo bloco, Arnaldo, se você não tiver uma pergunta, se você tiver, a diferença, explicar a diferença da MEI para, por exemplo, uma empresa individual, onde o faturamento já é maior e tal, e tem outras características de impostos. Aí deixamos para o próximo bloco, são 8 horas e 10 minutos. Aí quando voltarmos, a gente volta ao papo. E é o Folha no Ar, primeira edição, oferecimento Laboratórios Plínio Bacelar e Clínica Proteus. Você